not your friend or anything. Damn, you think that you're the man. I think therefore I am. I'm not your friend or anything. Damn, you think that you're the man. I think therefore I am. Hey, Kyle. Bye, John. Stop. What the hell are you talking about? Get my pretty name out of your mouth. Agora, gente, eu vou vestir meu uniforme. Eu vou calçar meu tênis, que tá imundo. Mas vou colocar ele. E é isso. Agora eu vou colocar esse colar. Really couldn't care less, and you can give him my best, but just know. I'm not your prontinho. Anything, damn. You think that you're the man. I think therefore I am. I'm not your friend or anything. I think therefore I am. Agora, gente, eu vou pegar os cadernos que eu vou ter aula hoje, né? As matérias do caso. E organizar na mochila. Vasilhinha de lanche, porque quarta-feira eu estudo na parte da manhã, na parte da tarde. Na parte da tarde eu levo lanche. Olha minha prova. Deixa eu ver quais matérias que eu vou ter hoje. Vou olhar no meu celular. E organizar a mochila. Hoje eu vou ter aula de Educação Física, História, Introdução ao Mundo do Trabalho e Núcleo da Inovação. Agora eu vou escovar meus dentes, lavar meu rosto, passar protetor, pra assim eu já poder ir pra escola, que já tá quase no horário. Meu sabonete já tá, gente, no fim. Triste. Agora protetorzinho de lei, né, meus amores? Eu vou fazer o meu baby hair. Prontíssima, gente. Vambora. Olha a bagunça que tá no meu quarto. Mas tá faltando 5 minutos pra dar o horário. Então, quando eu voltar, eu arrumo. Pegar minha máscara. Pegar minha mochila. Vambora. Graças a Deus que eu lembrei de minha blusa de fria a tempo. Tô indo pra escola. E é isso, cara, toda inchada. Recreiozinho e afins. É sobre isso. Jovenzinhos, cheguei agora da escola, gente. Meu Deus, eu tô toda suada. Porque eu tava, né, no horário de educação física. A gente tava brincando de queimada. Minha câmera tá imunda. Enfim, agora, olha isso, minha situação. Deixa eu abrir essa janela aqui pra vocês verem. Eu tô vermelhíssima. Ó. Oh, bronzeada, meus amores. Aí agora eu vou trocar de roupa. Tirar esse sapato, gente, pelo amor de Deus. Isso aqui é um...
E meu cabelo já tá preso. Então a primeira coisa que eu ia fazer já no caminho pra vir pra casa é prender o meu cabelo. Porque não aguento manter esse. Deixa eu apagar a luz, né? Que eu não sou sócio da CEMIC. Deixa eu tirar. Já começa. Já chego em casa assim, se desmontando. Jovenzinhos, eu sei que eu tô destruída, gente. Olha a minha situação, eu tô vermelha ainda. Mas é porque, como eu falei com vocês, eu tava brincando. Enfim, gente, eu amo queimado. Então eu brinco todas as vezes. E brigo ainda quando eu perco. Mas eu nunca perco, porque eu sou muito boa. Mas enfim, ó. Coloquei essa blusinha. Eu queria realmente um cropped, gente. Porque eu sem cropped, não sou eu. Mas aqui não vou ter o que eu tenho aqui é novo. E eu não vou usar meus cropped novo pra ficar em casa. Então eu coloquei um cropped, uma blusa. Assim, vou sentir um pouco de calor, mas eu subo a mão qualquer coisa. Coloquei meu short de pijama por enquanto, porque eu vou ficar aqui em casa mesmo. E é isso, na casa do meu tio, né, no caso. Ó, o meu quarto, como que está uma zona. Só que, gente, tá muito, tipo, não tá tão bagunçado igual eu deixei, né? Porque a moça que trabalha aqui, ela arruma tudo. Hein? Mas, ó, vou tirar essa roupa daqui. Esse short é porque eu vou usar ele mais tarde, quando eu for sair, porque eu vou ter que voltar pra escola hoje ainda. Aí essa blusa é minha do pijama, gente, nem parece. Ganhei no meu aniversário, amei. Aí que tem minha mochila da escola. Eu coloco ela aqui. O meu chinelo aqui. Aí eu coloco ela aqui. Ó, meu chinelo, gente, imundo. Olha isso aqui. Mas eu não tenho vergonha na minha cara de lavar. É, a roupa aqui vou dobrar. Aqui tá parecendo que tá muito bagunçado, mas não, gente. E essa penteadeira, quem fez pra mim foi meu tio. Ele arrasa, gente. Olha como que ficou tudo, né? Aqui tem essas roupas, porque aqui não tem guarda-roupa, tá vendo? Coloco... Aqui tem uns pregos, gente. Eu coloquei... Fui empilhando minhas coisas, porque eu tô na casa do meu tio, né? Eu coloquei meu roupão gravar meus vídeos, coloquei sacola. Coloquei essa bolsa aqui que tem umas blusas pra eu poder gravar vídeo. Ali tem mais roupa pra poder gravar vídeo e é sobre isso. Minha ring light. Aí aqui... Tava minha roupa da escola, aí eu tenho que dobrar aqui, deixar bonitinho e arrumar aqui pra ficar uma coisa legal, né? Olha eu aqui. E aqui tá arrumado assim, gente. Eu amo ficar aqui e eu tô, tipo, aqui, eu dormi aqui é muito bom pra mim ir pra escola, porque aí eu posso acordar um pouquinho mais tarde, que é mais perto da escola. A preguiça, sabe? A pessoa pensa pra dormir um pouco mais. Agora, gente, eu vou dobrar isso aqui, mas eu acho que eu vou colocar dentro da sacola de roupa. Ó, tá mais apresentável, né? Tem a impressão que tá bagunçado isso ali ainda, né? É porque tem muita coisa, fica bem poluída. Aí aqui. E é isso. O almoço tá pronto, só que eu acho que eu não vou almoçar agora. Porque eu não tô com fome. Mas o almoço já está pronto. Talvezinhos, tô indo almoçar agora. O que acontece? Eu não tô com fome, mas eu vou ter que comer e obrigar a comer. Pra eu poder resolver minhas coisas. Enfim. Olha o almoço da gata. Tomatezinho, carninha, feijãozinho, arroz. Do jeito que eu amo. Só vou sentir uma falta de um refrigerante. Mas eu não tô bebendo refrigerante. Aí eu tô sentindo falta de um suco. Só que eu não comprei. Aí, ó. Me ferrei, mas tudo bem, né? Jovenzinhos, não finalizei o vídeo no dia. Mas vim aqui agora finalizar o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, não se esqueçam de curtir, se inscrever no canal, ativar as notificações, me acompanhar lá no meu Instagram, que é esse aqui que tá aparecendo na tela. Não se esqueçam de se inscrever no canal para vocês não perderem os próximos vídeos, que nesse mês vamos estar focados nesse canal. É isso. Um grande beijo. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau!